Senta que lá vem a história. Fala galera, Neto na área, beleza? Sejam muito bem-vindos para mais um vídeo. E seguinte, anteontem chegou um spoiler aí do PKXD, só que eu tava trabalhando e não consegui dar atenção. E hoje eu parei, analisei, cara, e eu vi aí que vai rolar uma invasão, né, velho? O Gabriel me deu uma visão que eu não tava vendo. Ele tá achando, cara, que o PKXD vai abrir um portal pra jogar a gente lá pro Minecraft. Será, galera? O que vocês acham? E aí ele ainda fez eu entrar dentro do PKXD pra me mostrar a teoria dele. Ele falou, pai, olha o Enderman aqui primeiro, né? Mostrou aquela foto que é essa ilha que vocês estão vendo agora. E ele falou, pai, olha o portal aqui, ó. Olha só aqui. O portal já tá feito, pai. E aí o PKXD vai criar aqui o portal do Nether. Sou muito noob no Minecraft. E aí eu falei, não, filho, você acha? Ele, pai, é certeza. Você lembra a ilha da diversão? Eu falei, lembro. Será que esse portal não vai jogar a gente pro Minecraft da Ilha da Diversão? Não Minecraft, Minecraft, pai. Uma Ilha da Diversão no estilo Minecraft. E aí, pessoal, eu fiquei pensando. Isso é possível. Não que o PKXD tenha feito alguma parceria, nem nada. Mas algo similar. Porque, ó, se vocês olharem bem essa foto do Dread Boy, ele ficou muito no estilo pixel, sabe? Pixelado. E é uma coisa que é a pegada do Minecraft. Será que esse vilão novo que a Gossip Girl viu veio do universo do Minecraft, invadiu o universo PKXD, pessoal? O que que vocês acham? É bem provável. É possível? É possível, cara. Porque, olha lá, esse monstro aí, mano, ele é uma mistura de Enderman junto com o Super Saiyajin, com o Saiyajin. Porque se você olhar aqui, ó, isso aqui é uma nave, velho. Certeza. É certeza. É certeza que isso aqui é uma nave, cara. É parente do Goku. Do Vegeta. Não, do Goku não. Do Vegeta. É certeza, velho. Não, agora brincadeira essa parte. Isso é uma teoria que possivelmente pode acontecer. Porque se você vir aqui, ó, pessoal. O chão do Minecraft. Eu vou até mostrar aqui. Vocês devem saber, obviamente, né? Aqui, ó. Só que é aquele outro. Eu devo ter usado ele em algum lugar. Aqui, ó. Ó. Ele lembra aquele chão do Minecraft e tudo mais. É possível? É possível. O PKXD não anunciou nenhum tipo de parceria, né? Então, é só suposição mesmo, tá? Minha como jogador. Do meu filho como jogador, tá? Não é nada oficial antes que fale. Não, nada oficial. Só que é uma teoria. É uma teoria. E é uma teoria interessante, porque, ó, pensa comigo. O PKXD, ele pode muito bem, sim, usar esse portal aqui. Já que ele deu esse spoiler aí que esse monstro deixa os players quadrados, pode ser que você entre aqui, ó, e vai pro Nether. É Nether. E aí te teleporte pra Ilha da Diversão, vai, no caso. Mas, sei lá, vai. Cadê? Ah, eu não acho que eu não tenho nenhuma ilha. Tipo, da Ilha do Admin, sabe? E criar lá dentro o Minecraft. Algo similar assim, né? É uma boa teoria, cara. Meu filho, quando me falou, eu fiquei, nossa, verdade. E tem um porquinho, galera. O porquinho dessa criatura aí também lembra bastante os bichos do Minecraft, que ele é tipo esse aqui, só que ele parece ser meio zumbi. Vocês estão vendo a imagem agora aí? E é muito provável que seja algo parecido. Eu acredito que ela vai ser nessa pegada aqui. Dos outfits aqui, né? Obviamente. Do monstro e tal. Eu não sei se esse vilão tem a ver com Rainbow Friends. Porque eu não jogo Rainbow Friends, não. Eu sou muito... Nossa, cego. Não faço noção nenhuma. Agora, se não for, eu chuto que seja Minecraft. Algo similar a Minecraft. Eu não sei se Afterverse ou o PKXD fez algum tipo de parceria. Não faço ideia, o PKXD não falou nada. Isso é só teoria mesmo, beleza? Mas, ó, deixa nos comentários aí o que você acha dessa teoria e qual sua teoria a respeito disso, beleza? Mas não se esqueça, antes disso, se inscreve no canal,
ativa o sininho, sapeca nesse VD like aí, porque isso é muito importante, e vem nas nossas lives. Ah, e um recadinho. Sexta-feira, vai ter live no Família VDK, mas não vai ser no YouTube, pessoal. Sexta-feira vai ter live lá na Twitch, e eu vou estar liberando o código da armadura de gravidade zero. Não será no YouTube, será na Twitch, ok? É só procurar twitch.com/familiavdk. Eu vou deixar o link fixado ou na descrição, mas será na Twitch, ok? Esse código aí eu vou soltar lá na Twitch, fechou? Muito obrigado se você assistiu o vídeo até aqui. Não esqueça de comentar aí a sua teoria e o que você acha dessa teoria aqui, beleza? Tamo junto, é nóis e fui! Valeu! Tchau, tchau! Tudo distúrbios e vem fechar com a gente. Baixa da Santista, é nóis, é chapa quente. Geraf tá comigo, joga a mão pro ar. É o Neto na parada da família VDK, invadindo de bode todo o litoral norte.